Um assunto que tem agitado as redes sociais no momento áureo do futebol moçambicano. Os jogadores da Seleção Nacional de Futebol, os Mambas, reclamam o não pagamento dos prémios do jogo por parte da Federação Moçambicana de Futebol. Os jogadores exigem o aumento do prémio pela qualificação para a segunda fase do CHAN de 40 mil e para 150 mil meticais. Os mesmos entendem que o valor pago pela FMF é baixo e que por isso deve ser revisto. Por sua vez, a Federação Moçambicana de Futebol diz não possuir esse valor e tem negociado com os jogadores um pagamento de 75 mil meticais, metade do exigido. A polêmica entre os jogadores e a Federação Moçambicana de Futebol chegou ao Conselho de Ministros e, segundo o vice-ministro da Administração Estatal e Função Pública, Inocêncio Pisa, o caso já está a ser tratado pelo secretário de Estado do Desporto, Carlos Gilberto Mendes. Está sendo tratado pelo secretário de Estado. Ele está a par, foi informado e felizmente está já a tratar com as autoridades da área do desporto de futebol, no caso. Barulho à parte, o Conselho de Ministros felicita os Mambas pela qualificação aos quartos de final e as duplas de voleibolistas nacionais e femininos constituída por Ana Paula Sinaportal e Vanessa Muyanga e também pela dupla masculina formada por Ainadino Martino e Jorge Munhan pela conquista das medalhas de ouro e bronze respectivamente no Campeonato Regional da Zona 6 recentemente terminado em Durban, África do Sul. O Conselho de Ministros felicita a equipa de todos nós, a equipa nacional de futebol, os Mambas, pela qualificação aos quartos de final do CHAN, que decorre na Argélia. O Conselho de Ministros felicita igualmente a seleção feminina de voleibol de praia pela conquista da medalha de ouro na 7ª etapa do circuito regional da Zona 6. Aqui, ganhamos também 2 medalhas, portanto, de bronze, uma em cada um dos escalões, feminino e masculino neste caso. Felicita ainda a dupla de pilotos que, pela segunda vez, fez a bandeira moçambicana flutuar no mais alto, importante e duro rally do mundo, Dakar 2023.